Fala galera, eu sou o Rô e hoje eu estou invadindo o Cocktail Channel para ensinar vocês esse drink maravilhoso, o Dona Mari. Vamos lá conferir. Fala pessoal, Rodrigo aqui, mais conhecido como Rô. Quem não me conhece, eu sou criador de conteúdo digital, mais para o Instagram e TikTok. E fui convidado pelo Puma para gravar aqui no Cocktail Channel e trazer uma receita que eu gosto muito, que é em homenagem a um amigo, que ele fez em homenagem à mãe dele. Então, vocês vão entender um pouquinho mais na criação da receita. O coquetel de hoje ele é batido, ele vai Chivas 12, a receita original é com 13, mas teve uma adaptaçãozinha, o 12 fica muito bom. Suco de laranja, xarope de açúcar Demerara, o polêmico ingrediente nos meus conteúdos lá no Instagram e no TikTok, mas aqui pra vocês acho que é normal, que é a clara de ovo. E o nome do drink é Dona Mari, que ele é feito com uma dupla filtragem para um copo baixo. Ele vai seguindo mais ou menos a linha de um sour, só que o João, o Jota, participante da minha temporada do Bar Aberto, ele fez em homenagem à mãe dele, que é a Dona Mari, que é o que dá o nome do drink. Então ele buscou essa ida pra laranja. E sendo bem sincero, foi o drink que fez eu entrar nesse mundo de whisky. Antes do Bar Aberto e antes de experimentar mais Dona Mari, eu não era um consumidor de whisky. Minha noiva não era uma consumidora de whisky. E desde que a gente aprendeu Dona Mari, a gente consome whisky, outros drinks. O whisky sour é um dos meus drinks preferidos. Então assim, por isso que eu trouxe esse drink pra vocês. E agora eu vou ensinar para vocês, para que vocês possam fazer na sua casa. Vamos começar com 60 ml de Chivas 12. Eu vou soltar um spoiler que particularmente é um dos meus whiskies preferidos para tomar no dia a dia. . 30 ml de suco de laranja. Lembre-se, suco de laranja fresco, vamos fazer, tirar da fruta, coisa boa. O toque do doce vai ficar com o açúcar Demerara. Ele, diferente do açúcar normal, o açúcar branco, ele traz um adocicado diferente. Eu não sei explicar direito. Parece toffee. Parece toffee. Parece toffee, né? Ele parece o toffee. Então assim, é muito bom, fica muito gostoso. Então 20 ml do açúcar, do xarope de açúcar Demerara, 1 para 1, tá gente? E para completar, clarinha de ovo. E como eu tô no Cocktail Channel, o canal do Puma, vocês já sabem que se tem drink com clara de ovo, a gente vai fazer um Puma Dry Shake, né? Então, bate seu coquetel. Sempre sorrindo. Pegar aquele arzinho. Fechar. De novo. Colocar gelo, 5 a 6 pedrinhas de gelo. Gelo na coqueteleira. E agora, aquele shake de novo. Pegar um copo baixo. Pedrinhas de gelo no seu copo baixo. Quem quiser pode usar o gelão também, super recomendo. 4 pedrinhas de gelo. E como eu disse, filtragem dupla, então a gente vai precisar de um strainer, uma peneira fina. E passa o seu drink pro copo com gelo. Espuminha que a gente gosta. E aí eu vou fazer um jabá aqui pra vocês, porque eu não acreditava muito nessa técnica aí do Puma Dry Shake no começo, né? No Bar Aberto a gente até tomou coisa de bastidor, a gente tomou até uma bronca que mudou geração. Nunca vi isso na vida, que em lugar nenhum no mundo ensina a fazer isso, porque dois participantes faziam, né? E depois que eu fiz, minha vida com a clara de ovo se resolveu. Então, super recomendo. Não é porque eu tô no canal do Puma, mas é porque realmente funciona. Dona Mari, pronto. Coquetel pronto. Se você quiser, você pode perfumar com a casca de uma laranja Bahia, que ele vai ficar mais cheiroso ainda. E é um drink em homenagem ao João, Jota e à Dona Mari. Espero que vocês tenham gostado. E eu sou o Rô, meus perfis vão estar aqui do lado. Me segue lá e tamo junto. Valeu!